colégio, o IACS, ele tem a preocupação com esse projeto Noite de Autógrafos, incentivar a escrita e automaticamente despertar na criança a vontade de ler. Nesse mundo agora tudo digitalizado, é o risco que nós corremos de ficar muito em cima do tablet, do smartphone, e a forma e o contexto, o manuseio do livro traz um significado muito grande para a educação e para a formação. Então essa noite de autógrafos é uma forma de incentivar a criança para que ela desperte desde já o gosto pela boa leitura, pela escrita. Isso vai desenvolver na criança outras potencialidades dentro daquilo que acreditamos como educação completa, educação integral, que a educação adventista preza, promove e procura passar para as crianças. Autógrafos é um projeto que culmina numa coroação dos alunos do segundo ano. Durante o ano de 2018, cada aluno desenvolveu produções de texto, leitura, e justamente isso, porque a educação básica ela é formada por educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Mas o segundo ano vem a coroação da alfabetização, do letramento. Então, cada semana foi desenvolvido produção de textos coletivos, textos em que os alunos mesmo criavam, e as professoras então iam tirando fotos e desenvolvendo cada uma delas um projeto. Bom, eu falo olhando para ti, certo? Tá. Vamos falar olhando para ela. Bom, eu digo que o IACS, por ser uma ótima escola e bem conceituada na região, essa foi uma ótima iniciativa do IACS, porque a gente consegue ver a alegria das crianças ao darem o seu primeiro autógrafo, a, digamos que, se formarem sabendo ler e escrever, né, porque é o objetivo desse projeto. E eu vejo que o IACS preza muito por isso, pela boa educação e, acima de tudo, colocando Deus em primeiro lugar, o que é o mais importante.